Aí tu arruma das coisas. Alô, Espírito Santo. Amém! Receba! Receba, Cristiano Ronaldo Júnior da Gama. Muito obrigado pelo sub. Você mostra seu jiu-jitsu pro mestre Splinter. Você tá falando poucas e boas, mano. O que ele tá falando, mano? Tiro. Cara, eu tô puto, mano. O moleque aumentou legal o bagulho, tá ligado? Como se... É que eu fiz com o que eu pego, escolhe aí. Escolhe isso.
Eu tô tentando ver como que eu faço pra ir nesse lugar, mano. Mas parece que tem que reservar, sei lá. Pegar um refresco pra tomar enquanto... Tô conseguindo achar esse café aqui, mano. Qual que é o endereço? É Mapogu. Essa porra desse meio de café aqui então. Vou de Uber, mano. Pegar um cafezinho. Twitter do Correio tá fudido. Vocês estão me deixando puto. É caô?
Mano, se liga. Pra eu ir lá naquele meio de café, eu vou gastar 16 mil. O Cavada tá aí? Falando altas paradas. Se prepara, patrão. Mas não se preocupe, nós estamos do seu lado da história, mesmo você sendo cabeça de tudo isso. Você está protegido. Caralho, não tá funcionando meu Uber, mano. De café. Ah, vou de metrô, mano. Estão muito longe, cara. Senão eu iria. Tem que marcar o horário, mano. Ah, cara, eu vou ter que ir de metrô. Metrô, metrô card. Metrô? Que money? Não, de... Que money card? É, de station card. Isso? Isso. Vou pegar um maneirinho aqui. Qual que eu pego, mano? One? One.
can charge? Yeah, only cash. Only cash? Yeah. $5,000. The blue one. Have the blue? Oh, the blue. The trash bag? Hey! 5장 주세요. 5장. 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 Não se preocupe, o vegano chegou para reforçar seu lado. De Marlboro Gold. Gold? É. Timone card, $5. E o charge, $100. Porra, é muito difícil andar com um monte de coisa. Refresca, daí eu vou pegar o metrô. Valeu. Like Brazil? Ronaldo. Ronaldo? Ronaldinho. Ronaldinho. Like Ronaldinho? Ronaldinho. Like Ronaldinho? Mas eu não luva de pedreiro. Receba o melhor do mundo. Thiago Silva. Hã? Thiago Silva. Thiago Silva? Civi. Civi? Civi, eu não Civi? Thiago Silva. Civi is Red Command. Comando Vermelho, Civi. Civi in Brazil is a gang. Não, I don't
You know Twitch? No Twitch TV? Twitch. Eita. O que eu falo aqui? Fala aqui, rapaziada. Twitch. Aí, a League of Legends player. Não. You work here? You work here? Cara, minha barba já cresceu, mano. Isso daí é território da Yakuza, pai. Fica esperto. Pior que eles não se assustam com o barulho de tiro, só ficam olhando o Fliss também. Like soccer? Futebol. Tá ligado? Vai. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Eu consigo me comunicar com ele. Essa streamer é ruim. Essa stream é ruim. Tamo junto. Vamos lá nesse meio de café aí. Vai ser longe, mano. Dois casacão de frio. Esse e o cinza. O cinza eu conquistei aqui. Que direção que é?
vou na direção. Jogo novo. De onde dá aí, mano? Os coreanos estão dois. A Coreia está apameada. Grita socorro à cara. Sair na City Hall Station. Tu foi exposto como mandante do Trava Zap no Mestre Splinter. Ficou feião a sua imagem, Doug. Papo reto. Ficou fudido. Pô, acho que eu tô no lugar errado, mano. City Hall, na linha verde. É uma, duas, da terceira. Tira.
Salve, Eric. Ô, oh, eu tô indo pra Mapogu, pertinho de onde você tá, mano. Vamos no meio de café? Café de otaku. Com umas meninas vestidas de anime. Vamos aí, por favor. Por que não? Tem live. Tô com dois celulares aqui fazendo live. Por que, cara? Vão aí. Não, tô chegando, tô indo pra Mapogu. Vou pegar a linha verde daqui a pouco. Tá. Quando tiver chegando, eu mando aqui. Eu tô com outro celular aqui, pá. Sem... Aí tá zoado. Ô, brota aí. Vamos nesse meio de café. Não quero ir sozinho, não, viu, mano? É meio creepy mesmo, mas é pra conhecer, tá ligado? Porque sei lá o que, cara. Vai ser divertido. Tá, vou te mandar. Adeus. Não, ele fica cancelado, cara. Ele só achou meio creepy a ideia. Da de metrô, mano. Bagulho de exatamente, ó. Isso até que é mais rápido no 1.1. Você sai na City Hall. Na próxima eu já desço. Pega um metrozinho, eu vou a pé. 10 minutos eu chego. Nossa, silênciozão. Todo mundo quietinho. Parceira nossa que sabe falar. Ó, agora que eu desço. Ó. Porra, é muito fácil andar de metrô aqui, mano.
vai pra Shenzhen Gno. Salve, Janos, obrigado pelo seu. Vocês imaginaram que tem chance de eu fazer alguma coisa que vocês estão escrevendo aí, mano. Tá ligado? É bizarro, mano. Saída. Aqui nem São Paulo, filho. Lado esquerdo é pra quem tá com pressa.
Vou tomar uma barraquinha. Abre mesmo. Aí depois eu chego. The doors are on your left. You can transfer to the line number 5. 2역은 전동차와 승강장 사이가 넓으니 내리실 때 발 받침에 주의하시기 바랍니다. Please watch your step. 모두를 위한 예술. 모두 예술극장으로 가신 분은 충전구역 7번 출구로 나가시기 바랍니다. 2, 4. Falta mais 4 estações. Vambora. Rapidinho, pô. A Coreia tá palmeada já, pô. Já tô manjando. Opa, Ciotti.
Lion Station. Depois é Yuan Woman's. Depois Sinchu Station. Melhor coisa andar de metrô, mano. Todos os coreanos são militares aqui, cara. Todos os homens são obrigados a servir o exército porque tem guerra com a Coreia do Norte, mano. Todos eles já serviram. Menos o fake, né? E o som? Foi encostado. Foi encostado, foi liberado. Talento nato. Som serviu? Som serviu. Olha o cartãozinho que eu comprei. Cartão de crédito dos caras é engraçado, né, mano? Isso daqui pode ser usado para o metrô. E você pode usar para comprar coisa também nas conveniências. Eles aceitam isso. Estão com o casaco do fake. Onde que eles estavam, mano? Querem que eu siga eles, mano? Eu aprendi a me equilibrar já rapidinho. Nem tô usando mais esse daqui. Fingi um desmaio pra ver se eles sabem se eu morrer. Se alguém tivesse segurando minhas coisas, eu fingia. Tá, na real não fingia não. Pronto, é só uma caminhadinha leve de 10 minutos, menos acho, mas a gente já chega lá, na próxima desse. Mano, suave andar de metrô aqui, né, mano? É muito organizado, velho. É bem rapidinho, toda hora tem. Quem que não pode me encarar, mano? Agora, filho. Deixa eu ver.
certinho, ó. Porta da esquerda, você sai na saída 9, que você chega mais perto do lugar que você tá. Você meio que atravessa a rua pelas estações. Tem tipo umas várias saídas, tá ligado? Na mesma estação. Mais rápido que o Uber, mano. Vou chegar rapidaço. Saída 9 pra cá. Caralho, mano. Aí, ó, gastei R$4 indo de metrô. Chegamos, filho. Caralho, muita gente, mano.
Aí, pô, cheguei. Caralho, esse daqui não tinha da última vez que eu vim. Esse KFC dos caras é muito brabo, filho. Tipo, a especialidade da Coreia é porco e frango. Aí no KFC eu pedi um lanche que o pão era um frango, mano. Era dois frangos e dentro tinha tipo um queijo empanado, um bacon. Acho que é pra ir. Deixa eu ver se eu tô no caminho certo. Na real, acho que não. Será que acho que eu mudaria fácil aqui, cara? Muito seguro, mano. Só a comida que não é legal. Estamos chegando no meio de café, parceiro. Estamos chegando. Prometi, mano. Não é que é de café, é meio de café. É o mais bizarro ainda. Espetinho de 2000. Já várias. A Shopee inteira. Puxa, boneco piercing. Mais bagulho de... Aqui, ó. Aí o preço das coisas é vezes 4. Tipo, 1.000 igual a 4 reais, tá ligado? O que é isso daqui?
Paris Whitney. Loja de cosmético. Aqui ó, drip coreano. Esse casaquinho aqui tá da hora, hein? Tá felpudo. Eita porra, acho que eu cheguei, mano. Calma aí. Mais meio de café, caralho, viado. Que porra é essa? Achei um aqui. E aí? Não, não é esse, é outro que o moleque mandou. Ai, eu tô com vergonha de entrar aqui, cara. Bota no tiro do mês de café. Caralho, moleque, eu tô me estendo, acho que tá assim. Tô ficando incomodado, viu? Eu quero. Caralho, deixa eu tirar uma foto aqui. Tá ligado? Vou ligar pro Eriquete. Vou tentar convencer ele a vir junto comigo pra não fazer essa sozinho, mano. Caralho, que lugar aconchegante, hein? Ô, calma, olha a live, mano. Achei um lugar muito foda. Vem aqui, é do ladinho de onde você tá, mano. Olha a live, brota, mano. Brota, brota. Valeu. Caralho, ele tá resolvendo uma treta. O cara se misturou com o ambiente. Pô, é da hora, mano. É uma frente bolada. Tá bom, vou entrar, mano. Tem dois meio de café lá. Porra, tô com vergonha, mano. Oi? Have you made a reservation? No, need a reservation. Yeah. Reservation? Can I make now? 3:30. 3:30. Okay, coming. Wait. Yeah. Would you be willing to come back at 3:30? 3:30.
Okay. Okay, thank you. Thank you. Caralho, tem que ter reserva, parceiro. Vai tomar no cu. Vamos no outro, porque aqui é pertinho. 3h30, tá marcado. Ó. Caralho, o bagulho é cheio, mano. Eu achei que ia ser um bagulho vaziozaço. Não, 3h30 eu tô aqui, mano. Eu vou tentar passar no outro. Que roupa foda. Pijaminha. Eu vou pro outro meio de café que é pertinho. Que é o que a gente tava indo. Na real, eu não vou conseguir achar esse se eu for, né? Será que eu espero 18 minutos aqui por perto? Ou eu vou no outro? É 18 minutos. Mano, o outro é meio longe, mano. Deixa eu tentar lembrar onde é que... difícil de achar, não. Alerta de segurança pública. Uma pessoa desaparecida. Achei. Ali, ó, Made Moon. Como que eu faço pra entrar nessa porra, mano? O outro pareceu ser melhor mesmo. Acho que aqui, hein? Ah, aqui não. Porra, aqui parece ser bizonho, hein? Oh, acho que eu quero ir no outro, mano. Oh, acho que eu quero ir no outro, mano. Isso aqui vai dar vergonha, mano. Vamos dois. Can I have a reserve? Hi. Can I make a reserve? Can I make a reserve? Make a reserve? Can I go? Oh, yes. You can go for no camera. Yes. Okay, camera ball. Make the face is no. No cameras here? Yes.
It's a live stream. A live stream? Yeah. Oppo made the face? No face. No face? Okay. Okay? Don't show your, or the face. Only face. O que vocês acham, rapaziada? Eu espero outro. Obrigado, mas que tem. Ok. Can I see the place? Yes. Just. Okay. Yeah, you just want. Yep. Yes. And it is? Cat, baby cat. Okay. You like cat? Like. Okay. Okay, you ready? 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 Okay. 안녕하세요, 선생님. 오케이. 헬로. 헬로. 안녕하세요. 안녕. Espanhol, sim. Okay. Caramba, this is for you. Can I ask your name? Formigão. Formigão? Formigão ou brabo? Your name? Formigão. Formigão ou brabo? Formigão. You come here first time? First time. First time? First time in Korea. Also in Korea? Uh-huh. Oh, very nice. Nice. For job? Not for job. A job? For job here. Uh-huh. Oh my god. Oh, this is for you. Menu? Menu? What you recommend? What you recommend for me? Recommend what is the? Recommend? Oh. Caralho, que lugar. Muito obrigado. This is the menu. O que vocês acham, rapaziada? You're very famous. I am pretty. It has alcohol. No alcohol. Have it something with alcohol. Okay. What's your favorite? Ah, my favorite is melon soda. Melon soda. Melon soda. Melon soda. Yes. And you can choose food or dessert. Ah, it's chocolate the tea. Ice. Chocolate tea. It's good. Yes, it's good. Is a lot or? Oh, it's okay. What que vocês acham, rapaziada? Pega o que pra comer aqui, mano? Tá com o quê? Muito maneiro, mano. You want to take a photo with Meg? Oi? You want to take a photo with Meg? Sure, sure. Oh, okay. This is close menu. Ah, have a price, the photo? Oh, yes. Okay? Yes. Okay or no? It's not free. This is not free. I'm sorry. This. Polaroid. Yes. Ok. 40 pratas a foto, mano. Deixa eu ver. Tira. I want. Ah, I want, ok. Eu queria mandar do Nick.
40 reais, pô. A fotinha. Yeah, your name, your phone number, okay. Your birthday. Thank you. Ah, oh my god. No, no. Oh, I give you a new one. Okay, okay. It's your okay. Caralho, tamo junto, Bugs. My Brazil phone. Okay. Recebe um bom tratamento aqui, mano. Só que poteiro é muito melhor. Você trata super bem, mano. Eu vi você o quê? É mídia. Aí eu vi ele feito de azul. Sai fora, faz seu cheio de mim de volta. Wait. Nice, huh?
자, 그럼 우리 한번 뭐해 뭐해 뀨웅 뭐해 뭐해 뀨웅 아리가또 죄송합니다 아리가또 감사합니다 Oh, can you make a CV? This is a Brazil sign up. Okay. I can't speak English. I can't speak English. Papago. CV. CV. Oh, okay. Okay. Where are we? Here. Here. Ah, here? Hattu. Hattu. This is Instagram. Oh, okay. Yes, you can check this. I will draw and give you. Yes, I will draw and give you. Okay. Make a C and a V with the hands. Like this. That's it? No, no, no. No, no, don't. Just make this. Ah, CV. Nice. CV. Esquece. Ok, CV. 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 Aí, brabão. Yes. Maneiro, mano. Thank you. Paia. Não, vocês que pediram, cara. Eu só tenho me pedido fazendo o que vocês pedem, cara. Muito obrigado. Moe, moe, kiu. Moe, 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 caralho, muito foda. Hi, hi. Want to talk with the shop? Shop? You? Can you want to appear? Can I show you? Oh no, Bob. Please, no, Bob. Buddy. Oh yeah. Want to talk with them? Want to talk with the shop? Wakaranai. Wakaranai. I can't speak English. They are talking with you. Oh, hello. Wow, 장미. 장미. Wow. Hi. Kawaii. Arigato nyam. Muito doido. Valeu, valeu, valeu. Oh. Oh, caralho. What? Order complete? No, no, I already... What? Brazil. Please open this menu. It's okay, don't need more. Okay. I already make the order. Okay. Okay? Caralho, o bagulho vem com sorvetinho. Maneirinho, maneirinho. Delícia. Delício. Dá na fogo com o suquinho.
Caralho, muito doido. Caralho, essa música é da Alconte que anime, mano. Naruto? Shang Tsung. Ai, Loi, obrigado pelo sub. Hey, have a smoke area. Smoke. Can they smoke? No. Can they smoke? Can I eat, go with this? Oh, no. Are you back? Yes, well, this is here, and you smoke loud, and off, and you drink. No, I like to smoke drinking. Oh my god! No. Okay. Thank you. Okay. I'm sorry. In Korea, No? Oh, in Korea. I'm sorry. No, it's okay. Okay, thank you. Oh, yeah, cara. Eu queria saber conversar, mano. Capivara, obrigado pelo sub, mano. Bota pra todos os meus celulares.
Verdade, mano. Cadê o alimento? Então uma rosnada seguida de latida do faz a boa pra nós. Uma rosnada latida. Por mil bits fosse dar um latido ai e finge que foi espirro. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e Espírito Santo. Amém! Receba! Pitbull fosse excitado, toda hora fica roçando o pulso sukiyaki. Na calça. Sukiyaki? Ah, o velhinho sair daí achando que ia catar uma coreana, filho. Imagina ele falado pra você que elas estavam dando mole pra ela e kkkkkkkk. Do you want Sibenio? Sibenio? No, no, no. Oh, clean up? It's okay. Okay. Are you? Eu tô brincando. Quando elas viram todas de uma vez para você e ficam fazendo barulhinhos coreanos, parece que você é um cafetão. Fugi, parceiro. Porra, eu vim no carro. Mano, vocês Porra, o Cavaza mandou no café, meio de café mais underground, mano. Bagulho escondido, cara. Ah, tô fumando só. Cara, maneirinho até, hein? Gostei. Tô sendo tratado muito bem. Tô ligado? Tô sendo tratado super bem, mano. Tá ligado? Oh, é muito bom, mano. Vale a pena pagar mais pelo tratamento. Eu tô com a orelhinha ainda. Caralho, sai andando assim. Tu nem pagou o filho da puta. KKKKKKK, que esculacho, Big Formiga. Eu gosto de ser tratado igual o Sheik que eu sou.
tá ligado? Tô tratado igual o shake que eu sou, mano. Esquece. Caralho. Ó, o Gordox ia gostar desses bichos aqui, hein, mano. Ô, eu tava de rolê com o Gordox, eu comecei a gastar ele por causa desse bagulho. Daí ele começou a falar, pô, eu gosto da parada, os Enzo não entende hoje em dia. O cara é muito gente boa, mano, eu vou reto. Os Enzo hoje em dia só fica zoando, pô, mas eu gosto do bagulho, tá ligado? Ele é muito resenha, mano. Olha o peixe dos caras, mano. O bueiro. Da hora que você usa a orelhinha, usa os bagulho e ninguém tá nem aí, eu acho. Na real, esse pai que eles estão aí, mano. Eu acho que. Vamos fazer um diamante do lado desse mouse aqui, mano. Cara, que isso, mano? Tô mandando algum número aí. Bane esse cara, mano. Bane esse cara, mano. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Porra, o Gordox tá mandando mensagem. Quero provar aquele Tsuyaki ali, o... Pô, eu precisava do Eric aqui, mano. Cara de doido, né? Um apoiozinho aqui. Eu te amo, mas eu não consigo falar inglês. Me desculpe, você a língua e a mensagem que ela escreveu pra você. Yeah.
Just in Twitch. A Twitch? There are Twitch streams. Oh, I'm freaky. Thank you. Meu valeu, obrigado. Agora vou experimentar esse bolinho aqui. Não, né? Caralho, Dedê, você ficou muito delicinha com essas orelhinhas. Imagine eu comendo o seu rosado, depois eu leitando esse seu rostinho todo fofinho. Muito obrigado, valeu. Cansa me dar. Qual a sensação de estar num lugar cheio de peludinhas com a Eloy? Eu não sei se isso é doce ou salgado. Ela cresceu o olho no teu ouro, Doug. Cuidado que ela vai te chamar no Insta com segunda intenções. Tem polvo dentro, mano. Obrigado, meu irmão. Não fala aqui, eu só não gosto não. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Obrigado pelo suco, Benzinho. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Estamos amém! Juntos. Receba! Gostei muito, mano. Muito melhor do que aquele outro café. Muito obrigado pelo sub, mano. Tamo junto. Eles que ajeitaram. Muito foda. Obrigado, meu Deus. Caralho. Amém. Receba. Obrigado, meu Deus. Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém. Receba.
Salve, o pai não tá bem, tamo junto. Caralho, muito bravo. Ele tá sentadinho. Obrigado, meu Deus! Vai, Felipe Santo. Amém! Receba! O Gandalf está brotando? Eita porra! Mais um! João! Cara simplesmente virou o degustador sommelier de mãe de café kkkk. Obrigado por fazer a madrugada dos fiéis e pra isso que eu pago meus subsídios de 13. Obrigado pelo sub. O
cara se aproveitando de tudo, pedindo as pessoas pra sair da frente da dança e ajeitando a câmera. Kkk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 
kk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 k
falar pra vocês, mano. Amém! Receba! Salve subscriber, obrigado pelo sub, meu mano. Obrigado, meu Deus! Pai do fruto do Espírito Santo. Não, de fato, amém! Tamo junto. Receba! Obrigado, meu Deus! Pai do fruto do Espírito Santo. Amém! Receba! Já chamo o gordão pra ir nutrir e avaliar. Ele vai gostar. Obrigado, meu Deus! Mais um mas Espírito eu tô Santo. Usando meu celular. Amém! Carteiro, receba! Peraí. Obrigado pelo sub. Perguntaram se eu tava gostando, me divertindo. They like it. Look. A lot of people like it. Okay, thank you. They like it. They talk with you. They are talking with you. Já vou, muito obrigado pelos beats. Esse cara tá louco pra cutucar seu rosado formigão. Obrigado, meu Deus! Pai do filho do aí, rapaziada, amém. Ela tem um canal receba. No YouTube. Se vocês puderem seguir ela. Obrigado, meu Deus! Pai do filho do Espírito Santo. Amém! Receba! É Milk Channel 000. Amigui! Obrigado, meu Deus! Pai do filho do Espírito Santo. Amém! Receba! Dá pra ver? É Milk Channel 000. Alguém consegue achar o link? Já tá achando o link aí pra dar uma moral. Obrigado, mano. Meu Deus! Pai do Filho do Espírito Santo. Amém! Receba! Hi, Milk. Milk. Milk, how are you? Milk Kawaii. Oh, yes, yes. Milk Kawaii. Manda o salve do agradecimento. Consiste em pedir pra uma delas falar Fermi e o Kawasaki. Por eu ter patrocinado este conteúdo do Massen Pitches. Acharam? Maneiro, mano. Deixa a porta, deixa a Hulk. Aí vai, vamos fazer mais uma visita. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho do Espírito Santo. Amém! Receba! Vamos atualizar. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho do Espírito Santo. Amém! Receba! Pegou bastante? Where is Milk? Obrigado, meu Deus! Pai do Filho do Espírito Santo. Amém! Receba! Pede pra ela olhar se já ganhou os seguidores. Poderia mandar o salve do agradecimento. Consiste em agradecer ao Kawasaki pelo conteúdo patrocinado ao lado de uma Maide. Ok,
Refresh the page. Refresh the page? Please, I'll do that. You like it? Very, very, very. They follow. Oh my god! Caralho! Thank you. Imaginado, você de saia rebolando esse rosado ar nesse palco, vai atrair vários coreanos tarados no seu rabinho. Parou, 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 parou. Meitemun? Show your Instagram here. Yes. Oh, eu vou fumar, hein, mano. Muito interesseira, Zé. Essa daí cresceu o zoião na Milk, mano. Deixa forte. It's anime. No? What is this? I love Dongbang Project. Dongbang Project! I love Dongbang Project. Yes? Yes. I know. It's a game. A game? Shooting game. Fortnite? Mouse. Qual jogo que elas estão falando, rapaziada? I play League of Legends. You know League of Legends? League of Legends. Faker. SKT. SKT? No? SKT? É. League. SKT? I don't speak English. I don't speak English too. I Brazil. Ah, okay. I speak Portuguese, no Spanish. Or... Ah, I don't speak other. Yes. Just Korean. Obrigado, guys. Amém. Receba. Você fala aí por ela também? Oh, many, many follow. Obrigado, meu Deus! Thank you very much. Yes. Amém! I'm receba! Here. Yes! Oh. Yes. I see that. Thank you! Obrigado, meu Deus! Amém! Receba! I love you! I love you too! Thank you! Oh my God! Obrigado, meu Deus! Amém! Receba! Ai, 23, obrigado pelo sub. Joga os indianos lá no perfil. Joga os indianos, folhas. Eu vou lá fora um pouquinho. Tá vendo como você tá muito mais feliz aí no mar de café que trancado no quarto jogando LOL no Esmeralda 4 por 10 horas seguidas? IRL é seu forte, Zé. Nunca se esqueça. Não, eu deixei minhas coisas lá, mano.
Tá gigante nesse lugar, moleque. Caralho, boa tropa, deixaram forte. Deixaram forte, mano. Se eu soubesse falar o idioma deles, eu ia pedir desconto. Deixaram forte, né? No meio de café, mano. Caralho, esqueci meu cigarro lá em cima. Eu acho que eu vou embora já, hein, mano. Aí, o que vocês acham? Tu pode pedir pra Milk falar fan que o Cavazá. Patrocinador oficial do Mai de Café é, Mirenco do TMJ. Vamos no outro? Não, acho que eu duvido que você é tão bem recebido quanto nesse. Vai pro outro? Vai no outro? Caralho, eu tirei o dia pra ir em meio de café, mano. Eu vou vazar então. Pô, eu comi tudo, mano. Aquele bolinho é da hora, mano. Eu acho que eu vi no Naruto aquilo. Vamos no outro? Chama alguém pra ele. Chama alguém. Mano, eu não consigo conversar com ninguém. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Elas vão vir lá na concorrência, mano. Elas vão me ver na concorrência, mano. Vão nada. Eu deixei lá em cima, esqueci do meu cigarro. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Chama o Gordox Oyel para ser Louro José. Medimun Chuchu. Seguiram a Medimun Chuchu? Acho que eu vou vazar, hein, mano. Acho que eu vou. Eu vou no banheiro ali e vou vazar. E vamos no outro. Vamos no outro café. Esse daqui já deu. Você dorme. Ela postou stories CNTG. CNTG? Can I use the bathroom? Oh, yes, yes. You can work. For 1 hour. No, I'm going. Offline? Okay, okay. You're late. Okay, thank you, thank you. Thank you.
valeu, valeu. Caralho, me encheram de adesivo aqui. Valeu, valeu. Ok, thank you. Oh, I use the toilet. Oh, okay. E finalmente, finalmente meu sub tá valendo a pena. Entenda, o carro-chefe da live é teu ídolo porque por algum motivo você traz esquizofrenia e loucura, e mande maluco. Caralho, tomaram a live. Meu tanque o PFV pede meu tanque o Dog, eu imploro o PFV do vai ser o salve lendário. O salve lendário do tanque o Kawasa Coreia. Milk I love you. What? O que você perguntou? Eles vão fazer abertura. Meu tanque o PFV pede meu tanque o Dog, eu imploro o PFV do vai ser o salve lendário. O salve lendário do tanque o Kawasa Coreia. Tô tentando fugir, mano. Mas acho que eles vão fazer abertura pra alguém, mano. Tem uma abertura toda especial. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Salve, Pedro Cabrito, tamo junto! É pra mim? Tão te querendo rosadinho, tão querendo provar do rosazo do. Foge daí, vai dar problema em casa. Estão querendo provar do rosado brasileiro PQP. Manda o salve do Kawasa Dog. Can you say hi to Kawasa? To Kawasa. Kawasa. Hi to Kawasa. Kawasa.
He gave me money to come here. Cavaza. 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 Aí, boa Cavaza. Cavaza. Aí, boa. Começa a Suini 외출하십니다. 차오 차오. 오케이. 웨이터. 웨이터미. Come on. 웨이. We say 다녀오세요 주인님. 다녀오세요. You say 다녀올게. I will be back. Okay, okay. We say 다녀오세요 주인님. You say, I will be back, okay? I will be back. Okay, okay. okay. 주인님 외출하십니다. 세노. 다녀오세요, 주인님. I will be back. Yeah! 안녕하세요. Bye, bye. Come back, 주인님. Bye. Have a nice day. You too. Thank you. Oh! 아, 여기다. Thank you. 완료, 완료. 그럼요. Parece que eu saí de um... Tipo, tá ligado? Que isso, moleque? Peguei a foto. A foto daqui? Cadê minha pica? Minha foto, mano. Tu é muito otário, Doug. Foi feito de touro, mano. Todo pregado com a logo do Mai de Café, kkkk. Foi feito de outdoor humano. Foi com maneirinha, mano. E pra adicionar mais uma hora custava mais 30 conto, mano. Você paga por hora ali. De minha pica. Tô morrendo, véi. Pô, rapaziada, vocês querem outro desse? Na real não era 30, era 28 reais. Caralho, mano. Eu não sei se eu gostei, mano. Fala a verdade. Fala a verdade. Tira isso antes de ir no outro. Tira isso antes de ir no outro. Os adesivos? Vou tirar os adesivos. Encheram de adesivo, parceiro. Vai tomar no cu. Aquela foto ficou muito de... Parece aquelas fotos antigas de japonesa do lado de uns carros. Mas é que eu não conseguia, tipo, pô. Eram muitas maids, mano. Não consegui dizer não. Tá ligado? Porra. Porra. Chama o Gordox. KKKKKKKKKK, cara, que lugar incrível. Muito bom. Mas super simpáticas. Só musicaço. Conseguiram se comunicar com você falando igual luva de pedreiro e ainda mandaram um salve lendário obrigado aos envolvidos. Seoul, Korea. Eita, uma criança. Tu adorou, Zé. Você adora ser mimado e bajulado. Seu sonho é que seu chat seja assim, mas a gente só te esculacha. Kkkkkkkkk. Aceita, filho. Só nesses vai de café tu vai ser mimado e bajulado assim. Vai de café é bom pra ser mimado e bajulado, hein?
Acho que é por isso que isso existe. Bom, rapaziada, pior que eu não tô muito afim de ir em outro lado, mano. Eu quero, mano, deixa eu dar um ar, mano. Papo reto. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Arruma um noivo José pra ir com você no outro. Tamo junto aí, Frei e Alita. Eu precisava de um Moro José mesmo, mano. Mas você vai. Você acha que você manda em você, mano? Nós estamos mandando. Chama o Gordox pra esse aí, ele vai fazer um conteúdo insano. O inglês dele é bom TB. Porra, o cumbueiro seria maneiro aí, mano. Vanessa, can I try? Caralho, eu posso testar, mano. Ok. It's a menthol? Menthol. This one is a little bit too cold. I just smoke cigarettes. But I like it. This three. Oh, mano, não consigo. Oh, menthols? You can try this one, they'll be cold, and these two are not that cold. Mental. This is what? Peach mango. Can I try? Tá passando vergonha, eu tô demais. Peach mango. Não vou puxar tão forte. Que é ice menthol. Esse daqui é pouco, cara. Nice. Esse daqui. Cara, tem vários sabores, mano. Esse daqui. What's your favorite? My favorite. Oh, where did it smoke? I love peach and this one. This mango peach. Mango peach. And banana is also good. Banana berry. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho do Espírito Santo. Amém! Receba! Then try this one, peach. Não, não gosto muito de esse não. Fume dá uma latida no final. Fechou quando eu gostar de um. Te fizeram de placa de publicidade, tu ainda pagou kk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 
Foi feito de otário em topo, mas foi pica. Foca no Zé, que tu é o melhor. Gosto de cigarro. Isso aí tem nicotina. Parece brinquedo. Gosto de cigarro. This is good, this is good. Caraca, que bizarro, mano. Ela tá chupando e gemendo num tom baixinho. Tu deve estar assustando a cachorrinha coreana. Ai, cara, é difícil, hein? Não gostei de nenhum, na real, mano. Very, very. Amém. Receba.
comprar, né? Vou ter que comprar o grão de café, mano. Burger é bom, hein? Isso mesmo, Doug. Fuma Sabe? Todos e sai sem comprar nenhum. Aproveita, absorve do corre. What's the price? 21,000 and it was 6,000 bucks. 6,000 é R$80, mano. I like this. Mm-hmm. Can I see? This is wheat. Alloy and gray. Can I try? Yeah. Aloe vera. That look like a soap shampoo. Parece sabonete, mano. This is blueberry. Blueberry. Already. Peach, mango, sakura, grape, passion fruit, pineapple, orange, strawberry ice cream. Ice cream. Nossa, horrível, cara. Ainda bem que dá pra testar aqui, viu? This is the same way. Yakult, mango Yakult, strawberry lemonade, kiwi mango watermelon, kiwi pineapple lemon. I want to try this. Cola? Caralho, mano, tu tá parecendo aqueles pobres que vai nas lojas, prova tudo e não compra nada. A mulher tá com um tom na voz de bolada contigo, brasileiro safado. Virou sommelier de pôr agora, Doug. Testa só mais 7, Doug. This one, you can change this. Ah. So you keep this, you don't throw it. Ah, it's battery, yeah. Okay. So maybe you can try another flavor, then. Real Pocari? Pocari. Mm-hmm. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Obrigado pelo sub. What is real Pocari? Pocari is like an energy drink from Japan. Yeah. Nice. Pô, gostei desse daqui. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Nice. Nice. Try this one. Yeah. Qual que eu pego, mano? What's the price? This. This one is like. This is 10, this is 15. Pede para testar o VAP dela. So together 25, but you like by two flavor. Nossa, isso daqui é bom, mano. So 15, 10. Lá te fala nisso, mandei 500 bits. Qual desses três eu pego, mano? Tu tá pegando os negócios e tentando colocar na boca ela desesperada com os germes, tadinha, cara. Baixou minha pressão, mano. Tá ligado? Try this too. Horrível.
is this? Pineapple lemon. 25,000 with 8,000 puffs. 25,000 won. 25. Mandei 500 bits pra Turatir, late legal. This is also 25. So you can separate it by this. So it's 15. Okay, this. And this? Pokhari? Pokhari. Okay. How do you pay? Eita, mandaram que... Pô, caralho. Please choose the color of the case. Qual cor? Just these colors? Yeah. The white. White one. So total is 25. How do you pay? Credit. Would you like me to open this for you right now? Okay. Yes, you can take it. Custou 100 pratas, mano. Acho que ela... Yeah, I keep this. Vem com uma casezinha, você troca só essa partezinha aqui, tá ligado? Porra, doido, mano. Can try it? Samida. Can I see the case of the... Do you want to keep the box? I just see. Okay. This carion. Carion. Tirou uma print aqui. Valeu, valeu. Cara, eu gostei até, mano. Pior que eu testei todas, mano. Ô, rapaziada, não tô afim de meio de café, não, mano. Meites café são caros, mano. Já já a gente entra, vamos dar um ar. Eu vou pedir pra perguntar se tem horário lá, então. Vou tirar os adesivos do meio de café. O casaco é igualzinho esse daí, só que... Vai com os adesivos? Tá, vou deixar um... Every time I'm singing, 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 I'm
tiro os adesivos ou vou com os adesivos, mano? Ornubi, obrigado pelo sub, meu mano. Tira, cara, tô tirando. Meteram um modo adesivo, parceiro. Dois? Tira aquele esculacho. Tira. Tira aí, deixa eu. Ah, tira aí. Vamos. Como se nunca tivesse ido. Esse é mais 18, hein? Olha, senhor. Can I have a table? Before you enter, would you mind reading the information over there? Ok. The admission fee é 10 mil por pessoa. Uma hora. O menu per person. It's tricky. É proibido tirar fotos e vídeos do interior. Can I? It's a live stream. It's a Brazil live, mm-hmm. And don't have VODs or videos. They are deleted instantly. Can I just ask my manager? Okay. English perfect. It's a Brazil stream. And the VODs are deleted. As long as you're only filming yourself and not any of the maids, it's fine. Would that be okay with you? It's okay. Oh, okay. Oh, calma aí, rapaziada. Deixa eu ver. Eu acho que aquele outro tava bem melhor, mano. Esse daqui não parece que tá muito maneiro, tá ligado? Tá meio vazio ali. O que vocês acham? Não, pai, mano, acho. O que vocês querem, mano? Sai só. Mano, é 40 conto só pra entrar, mano. Vaza. Aquele outro tava da hora, mano. Deixa eu pegar daí. Testa? É que eu vou, acho que eu vou outro dia, mano. I will back another day, ok? Essa me dá. Tomar no cu. Esses caras. Mano, eu acho que eu não quero não, mano. Esse é bomba. O outro era bem melhor, mano. Cheio de mal. O outro só queria um cliente. O outro era mais. O cara nem tava vestido de nada, aquele maluco lá. Tá ligado? O cara chegou cheio de marras. Não tinha um traje. O outro tava de Papai Noel, tá ligado? Tava bolado. Esse daí chegou marrentão. Vestido de segurança. Eu acho que. Café, mano. Café se cura. Eu vou. Okay,
Healing Café. Volta lá no Mag de Café da Milk Day, tu vai ser reverenciado como Deus Pequeno, bombou as redes sociais delas e vai comer de graca. Se eu soubesse falar o idioma deles, eu ia pedir, mano. De verdade mesmo. Só que eu não consigo falar nada, cara. Na real, eu não ouvi o que você falou, mano. Pra comer de graça lá. Healing Café? Yeah. How it works? Just menu. This menu. Only massage and. Sai daí, cara. Healing Café é puteiro, ai, mano. Olha o naipe do lugar. 1 hour. Something. 1 hour, 9900. Thank you. Yeah. Can I make a string alive? Hey? Can I make it alive? Can right. I'm doing a live. Ah. Can I make it here? Yeah, yeah, here. Yeah. It's okay? Yeah, yeah. Yeah, how is the massage? Is this with a coffee? Only coffee? I like have alcohol. Ah. We do drink and coffee. We do drink. Coffee, massage and this? Drink. Yes, this? Tá, vambora. Just a moment. Vambora. Café aí. Ha. Isso aqui é puteiro mesmo. R$35, mano. You just pretty drink. Yeah. Can I choose anyone? The anyone I do? What is your favorite? What are you asking today? What do you want to ask? I like soju. I like soju. Soju? Soju. Soju. Have soju? I like soju. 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 What? What's your favorite? Americano. Americano. And Brazil. Yeah. Brazil. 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 Can I see closely? Can I show see more?
massagem, parceiro. Pô, vocês falaram que era puteiro, mano. Tá doendo? Deixa eu ver o que é isso daqui, né? Pronto. Ah, ok. Pronto. Aí, valeu, velho. Cansa me dar. Hein? Só escolher um drink. Não, não, can I stay? Cara, olha uma cadeira. Costas. Dou tô sentindo o clima entre você e o cara. Tá tudo bem? Manda o salve do Desmaio Ai. Deixar o braço aqui no bagulho, mano. Você se fudeu que tu tem TDAH e pagou mais de um mará nessa porra e vai ficar preso fudido aí sem nem saber como sair. KKKKKKK. A cadeira dos caras é boa, mano. Help! Chama ele e tira o pau pra fora e diz que tu tava imaginando de massagem. Help! Just kidding. What your favorite? Aí o cara gosta de café com leite de búfalo. Você vai tomar, Doug? Cuidado, Doug, isso aí é massagem tantrica. Fica esperto. Cara, deu pau na perna. O cara deu pala, mano, pra porra. Vou ficar quietinho aqui, só curtindo a passagem. Sai daí com a tromba de fora e fala que tu tava esperando outro tipo de massagem. Dogo, cara começou a rir da tua cara e te tratar igual criança, porque tu não sabia nem escolher o café e nem colocar a sacola no pé. Eles tratam um estrangeiro assim, ó. Paguei 40 conto nisso, mano. Tu quer escolar, cara. Doug, por que tu trocou o seu tênis por uma sacola? Rapaziada, eu preciso deixar o... Porque de todos os lugares que a gente pediu pra você falar socorro, você decidiu falar no mais silencioso. KKKKK, tu e Genil PPRT, esse conteúdo curou minha depressão. Caralho, ele tá fazendo massagem na lombar, mano.
se tu gritar help de novo eu mando mil beats, mano. Rachei de rir. Late finge que tá dormindo, que N deu cara abrir a porta vai achar que é outro cliente fazendo graca. Pegadinhas é a especialidade da casa, né, mano? Mano, grita um é o pauto aí, finge que eu tá dormindo. Fechou. Massagem na prostata do kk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 
como. Doug, depois você tem que voltar numa de café com algum amigo. Vai ser mídia. Antes de gritar, a Alpe vira a câmera pra gente ver a reacal do velhão. Gritar Alpe quando ele chegar dá dois latidos. Manda um salve pra três do chat. Aqui, né? O bagulho foi, aperta teu braço, aperta tua perna. Salve do Tasmania numa altura média, por favor. Salve, Quinho. R$1.700 presentes na live às 5 horas da manhã enquanto você farma dinheiro e se diverte. Depois tu tem a cara de pau de olhar pra gente e dizer que quer ficar jogando LOL no Esmeralda 4 o dia todo. KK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 
chatinho e manhoso. Caralho, mano. Tá achando que tá da hora a gente vendo tu com cara de tesão nessa cadeira? Porra, agora eu já paguei, mano. Vou ter que ficar aqui, mano. Paguei 30 minutos, cara. Late DDPF VR Late. Eu peguei o mais caro, mano. Tu mexendo a câmera assim parece que tá tocando uma muito mídia.
meu Deus, eu tô quase dormindo, mano. Tô mó tempão acordado. Ele tá apertando o ombro agora. Fala, Dedé. Manda o salve da cabeçada. Salve da cabeçada, cara. A tática quando fizer algo vergonhoso é falar que é francês. Eles acham a língua parecida. No Japão, os brasileiros metem essa. Deixa os franceses fracão. Faz um ASMR pros crias. Começa fazendo barulhinho com a boca, depois vai mostrando o corpinho enquanto passa a mão no corpo. Grita op dnv, deixa que eu mando mil bits. Visão é essa? Tá parecendo que eu tô chupando sua rola. E fosse falado baixinho parecendo que tá gozando. Você está, tá ligado? Está bem legal, mano. Levanta essa câmera e tugue, parece que eu tô chupando a sua rola, porra. Tugue, o barulho da cadeira e o mesmo que a cama do Ariel 22 centímetros faz. Eu não vi isso, ouvi isso. Ninguém quer ver tu com essa cara de quem tá pedindo pica, não PPRT, PPRT.
Grita alto, por favor. Não, calma aí, cara. Cinco bits não foi combinado, mano. Paga essa massagem aí, pelo menos. Paga essa massagem aí, mano. Help! Help! Yeah. And the cup. What? The coffee. Coffee? Okay. Vixe, o velho ficou do ladinho da tua pica. Esse bicho tá estranho, Dedé. Late, foge. Já percebeu que é doente? Socorro, é foda. Me dá. Quando for sair, diz que tu é campeão mundial de Grand Chase. FLW. Vou vazar, infelizmente não era puteiro. Os cara... Olha o que os caras falam, mano. Como que você vai tomar o leite deitado do KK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 
que você tá dando certo? Obrigado pelo suco na sorte.
Olha isso, que bagulho da The Web. Tô olhando para os lados, segurando o leite sem poder tomar, porque o Bengal levantou o imposto. Caralho, viado, é café. Café gelado, mano. Começa a gemer e finge que tá batendo uma. Quando ele abrir a porta, você começa a se babar e finge que sonho. Começa a gemer e finge que tá batendo uma. Quando ele abrir a porta, você começa a se babar e finge que sonho. Cheio da mão.